E aí galera, beleza? Vou fazer um vídeo aqui rapidinho para vocês aqui, ó, trazendo uma solução para funcionar o rádio nos projetos de som no barril Heineken de vocês aí, certo? Qual que seria a ideia? O rádio. O maior problema dessas caixinhas de som que a gente monta é o rádio. Todo mundo sabe que essa plaquinha ela é boa, ela é eficiente na questão de receber sinal Bluetooth, de tocar MP3, de tocar cartão de memória. É 100%, o sinal é top, só que infelizmente na questão do rádio, vocês podem perceber que o rádio não consegue sintonizar, sintoniza um canal, dois canais, no máximo uma estação, duas, três ou quatro estações e não consegue sintonizar mais. Tem dia que fica legal, tem dia que fica ruim. Pode ver aqui, ó, tá na estação, essa estação aqui, ó, é a antena 1. Eu vou aumentar para vocês verem, ó. Só chiado. Por que chiado? Por causa de toda a interferência que existe em volta dela, inclusive na própria lata. Entendeu? Na própria lata tem interferência, tem campo magnético dentro, os ímãs que está aqui dentro. Então, é muito sensível o sinal, a captação de sinal dessa plaquinha aqui, para trazer o som FM. Já coloquei cano de borracha, mangueira de borracha por dentro para vedar, mas não adianta. A solução que eu tenho aqui seria o seguinte, ó. Eu tenho aqui, ó, se vocês analisar aqui, ó, eu tenho um celular, certo? Esse celular aqui, ó, se vocês analisar aqui, ó, tá por conexão Bluetooth, certo? Conexão Bluetooth, ó. Bem aqui, ó, certo? Conexão Bluetooth. O que acontece? Eu conecto o Bluetooth na minha peça. Por Bluetooth eu venho num aplicativo que eu tenho aqui, ó, um app que é Rádio FM. Esse aplicativo Rádio FM que é o segredo. Eu posso sintonizar por Bluetooth aqui. Vem na minha lata aqui, ó, no meu projeto. Eu mudo o modo dele aqui para receber Bluetooth, certo? Eu venho aqui agora, coloco o que eu vou fazer por sinal Bluetooth. Pronto. Olha o segredo aqui, ó. Qualquer rádio eu consigo fazer pegar limpinho agora, ó. O sinal aqui está no máximo, o volume aqui, ó, certo? Presta atenção agora. Sinal pega limpo, sem nenhum chiado. Percebe? Aqui, ó, 100% limpo, certo? Essa é a solução que eu tenho. A gente tem que aproveitar das tecnologias que a gente tem. Se o meu celular que eu tenho, ele consegue passar sinal Bluetooth, eu conecto o rádio Bluetooth lá, passo o sinal para cá, fico o dia inteiro tocando, não preciso ficar esquentando a cabeça com interferência. E o detalhe, 100% limpo o sinal, ó. Presta atenção. Baladinha dos Paralamas do Sucesso, você aqui Percebe, no 101.7 100% limpo o sinal. São 11h02 em São Paulo, já mais uma edição da nossa sequência de classe super especial para você. Limpinho, sem nenhum chiado, sem nenhum problema, certo? Esse foi a solução que eu tenho. Então, se vocês querem aproveitar, por exemplo, o projeto de vocês, aproveita, certo? Coloca aí todos os tipos de equipamento que tem dentro, de placa, de amplificador, tudo. Na hora que vocês for esquentar a cabeça com um rádio, é só fazer esse tipo de coisa. Pega, faz o sinal Bluetooth pelo próprio celular, conecta lá no app de rádio, os celulares Android aí que tem essa opção. E detalhe, é offline, não precisa da internet para conectar o rádio no celular lá. Então fica o dia inteiro tocando, sem nenhum problema, sem nenhum chiado, projeto 100%, ninguém fica enchendo o saco que tá chiando, que o projeto é ruim ou bom, certo? Essa foi a solução que eu tive aqui para resolver o meu problema. E detalhe, consigo pegar todas as estações, tá? Qualquer estação, limpinho, sem nenhum chiado. Fico o dia inteiro escutando música aqui, certo? Só alegria, beleza? Essa daí é a dica que eu dou para vocês aí, todos os que tem problema com sintonia de rádio, de sintonizar os canais de rádio aí. A gente tem que partir do princípio do seguinte, a plaquinha
Essa plaquinha aqui é chinesa, é tudo da China, certo? Em todos os aspectos a plaquinha é 100%, exceto na questão de rádio. Por quê? Porque como é para atender a questão de Bluetooth, MP3, USB, cartão de memória, eles não estão preocupados em fazer alguma coisa que tenha a tecnologia de filtrar os ruídos de rádio, certo? Então essa daqui foi a solução que eu trouxe aqui para mim. Eu acredito que vai ser a solução para vocês aí também, certo? 100%, o rádio funciona aqui sem nenhum chiado e eu estou muito satisfeito com essa nova descoberta que eu fiz aí, certo? Espero que sirva de solução para algum de vocês aí que está com algum problema de chiado de rádio aí na cidade de vocês aí, beleza? Um grande abraço a todos aí e boa sorte no projeto de vocês aí.